sentir tu cuerpo caerme lentamente. O sangue. Deu para você entender? Agora tem uma outra coisa importantíssima no tema de hoje, nesse tema. La noche, vení que te cuento música y palabras. Radio Nuevo Tiempo. Estuvo sanando a las personas, estuvo perdonando también toda. Dispuesta estoy a darte. Tranquilo, descansa agora o teu coração, pois eu tenho o melhor pra você. But he ain't like me. A lot of girls like me, like wanna fight me. Check like check Nike, me not ice. Likely, and she gon' sh** me like a ice. Oh, chérie, toi, le glas, c'est chaque nacon. Radio Martí es hoy, hoy, una institución. Pretty little thing, like my AE. Como seria minha vida se as tuas mãos não estivessem sozinhas?